E aí, gente, tudo bem? Aqui é o André e bem-vindos a mais um vídeo, galera, bem-vindos a Teardown novamente. E galera, esse vídeo está sendo patrocinado pelo jogo Space Flux. E galera, esse jogo é incrível, porque ele é o primeiro jogo de tiro que usa fractais. É isso mesmo, você vai batalhar com tiro em arena com seus amigos, só que na verdade a arena não é uma coisa no espaço físico euclidiano normal, não. Tem mais de três dimensões, então você pode olhar pro lado e ver você na outra dimensão. Você vê o seu próprio personagem de trás, porque as dimensões são infinitas, e daí você pode pular onde ele tá. Daí você passa pra dimensão dele e você pode até dar um tiro nas suas costas. Mas tudo isso misturado, porque você vai estar jogando com seus amigos e você vai ter ótimas armas pra escolher, incluindo metralhadoras normais, lançadores de sofá, abacaxis, e usando vários poderes você também pode construir dentro do jogo, né, pra deixar o negócio mais louco ainda. E você tem lindos e maravilhosos personagens, e cada personagem quando você aperta G faz um barulho. Eu gostei muito que tem um rato, e quando você aperta G, ele arrota. Olha que coisa incrível, galera. A única coisa que eu digo pra vocês é: não liguem o modo psicodélico. É muito louco. Mas gente, esse é o Space Flux. Está o link dele na Steam na descrição pra vocês que quiserem jogar, testar, jogar com seus amigos em um jogo que é um pouquinho diferente do normal. Mas galera, agora voltamos para Teardown. E vocês podem ver que a gente, né, pelo título, que nós iremos jogar com mods hoje novamente, né? Alguns mods a gente já viu em outros vídeos, outros são novos. Mas o mod mais importante, que é o mod especial desse vídeo, é esse daqui, galera. A gente chegou a ver ele rapidinho na última vez que a gente jogou, porque o nome desse mod é Voxels Também Tem Sentimentos. E esse mod me pegou de surpresa. O que que ele faz? Toda hora que você quebra alguma coisa, né? Esse jogo é construído de quadradinhos. Você entra no jogo, são pequenos quadradinhos. Toda hora que você quebra alguma coisa ou aponta uma arma pra algum quadradinho, ele grita. Ele grita de medo. Então fica muito difícil de, assim, destruir as coisas quando tá tudo gritando. E é claro que a gente tem algumas coisas novas, tipo canhão de laser íons que vem do céu, assim, um negócio azul, é, pelo menos é isso que tava na foto. Um novo lança-chamas, Belgorn. Ah, isso daqui é uma mega minigun muito louca. Temos novos, um mapa com zumbis, finalmente conseguiram fazer uns zumbis nesse jogo. E eu vou começar num mapa muito especial, galera. O mapa da República da Banana. Bem-vindos à República da Banana. Adivinha o que é a República da Banana, galera? Não fui eu que dei esse nome. Mas a República da Banana é um mapa muito especial. Vejam, galera. Vocês podem perceber que tem umas coisas diferentes. Banco da Banana! É isso mesmo, a gente tá no Brasil. É isso que é a República da Banana, galera. Brasil. Pretobras. Olha que lindo, galera. Primeiro mapa em BR do jogo. Olha que lindo, um posto gigante da Petrobras. Pretobras, né, na verdade. Peraí, vamos ver onde nós estamos, galera. Ah, a gente tá entre acolá e ali. Olha só, que demais. Mas agora a gente tem que testar, né? Lembrando que todos os blocos agora do jogo têm sentimentos. Vamos testar isso. Vamos pegar uma pistola e dar um tiro nessa placa aqui. Será que essa placa vai ter sentimentos? Eu ouvi, tá um pouco baixo. Tá um pouco baixo o som do jogo. Mas eu ouvi, eu vou aumentar ele agora, porque eu acho que a gente precisa ouvir mais, ó. Eu aumentei o som do jogo, galera. A placa gritando. Desculpa, placa. E lá eles fogem. A placa fugindo de mim. Gente, calma, eu só tava testando a brincadeira, desculpa. Meu Deus, e tá quebrando o chão, e o chão tá gritando também. Meu Deus do céu, eu não devia ter aberto. Eu não devia ter deixado tão alto, não. Tô ouvindo blocos gritando, galera. Vamos dirigir o busão. Olha só. Dirigir o busão. Vixe, galera, tem um mercado aqui. Não tem problema, a gente passa de busão no mercado mesmo. Vamos lá, galera, ó. Na feira. Segura a feira! Meu Deus, os gritos. Parece que eu tô atropelando pessoas. Isso é horrível, galera. Ó, não tem ninguém, não estou atropelando nenhum ser humano. São blocos. O que tá gritando, na verdade, são as tendas de madeira do mercadinho. Da feira. Vou passar no beco. Passar no beco. Mano, meu Deus do céu.
É incrível isso, tudo grita. Gente, para de gritar, meu Deus do céu, é muita gente gritando. Que incrível. E se atacar um lança-chamas no posto? Será que explode? Então, esse aqui é o lança-chamas V2. Pelo jeito, é um lança-chamas novo, melhor. E faz as coisas pegarem mais fogo. Infelizmente, nada tá pegando fogo. Acho que porque tem que ser de madeira. Ó, vamos tentar na árvore. Aí, ó. Meu Deus, a árvore tá gritando, pegando fogo. Fogo nas árvores. Nossa, o barulho. Meu Deus do céu. Meu Deus. A árvore tá fugindo. Desculpa, árvore. Desculpa, é só um jogo. É só um jogo, galera. É só um jogo. Não é real, não é real. Galera, meu Deus do céu, eu não aguento mais. Meu Deus. Gente, eu vou tirar esse mod. Ele é muito louco, galera. É muito barulho. É muito grito. É muito grito, galera. Vamos voltar pro jogo. Sem o mod do grito. A gente entendeu o que ele faz, né? Eu ia fazer o vídeo inteiro desse mod, mas eu desisti agora. Acabei de desistir. É muito grito, galera. Eu não vou aguentar ficar o vídeo inteiro ouvindo esses gritos. Mas, beleza. Tamo de novo aqui, né? Na República da Banana. E a gente tem algumas coisas pra testar novas agora, né, gente? A gente tem... Meu Deus do céu. Deixa... Eu vou até baixar o som do jogo. A gente aumentou muito ali, na verdade. Geralmente deixo bem baixinho. Maximum speed. Pera aí, eu tô tipo com uma metralha... Eu tô tipo um cara do Crysis? Meu, eu tenho três tipos de munição com essa minigun. Se chama Belgorn. Eu não sei de onde que jogo que é, mas é baseado em algum jogo. Modo dano, modo explosivo, modo firepower. Qual que é a diferença? Não faz sentido. Bem, modo explosivo. Vamos explodir aquele ônibus ali, galera. Nossa! Meu Deus do céu! Tá baixinho, tá baixinho. Por que eu fui mexendo no som? Modo... Não, esse aqui era o modo dano. Agora é o modo explosivo. Caraca! Destruiu pela... Nossa, cortou o posto do Valdinei. Modo firepower. Não sei qual que vai ser a diferença. Nossa! Tá, esse modo me matou. Entendi, acho que ele dá mais dano em coisas. Sei lá, na verdade. Só sei que... Modo damage. Vamos quebrar o Banco do Brasil. Quer dizer, vamos quebrar o banco da banana. Meu Deus, explode em cima também. Explode a gente. Nossa, o Google vai ver o que eu tô falando. O YouTube dele vai na hora mandar tipo uma polícia pra minha casa porque eu tô falando essas coisas. Explodir banco. Meu Deus, galera. Olha isso. Olha essa destruição. Caraca, furou tudo. E modo explosivo agora. Eita, nós. Visão na... Uau. Que doideira. Não entra no modo firepower. Ele te mata muito fácil. Caraca, galera. Olha só isso. Qual que era o botão pra voar mesmo? Não lembro. A gente tá com um botão de voo. Mas eu não lembro exatamente qual que era. Deixa eu ver aqui. Nos nossos mods. Bem, tudo bem. Depois a gente faz isso. Caraca, olha o carro, que legal. Até o carro, meu. Mano, isso aqui é um mundo de escada. Você tá de zoeira. Bora, galera. Bora usar o de escada. É o melhor carro do mundo. É o carro mais forte do mundo. Mais rápido. Um mundo de escada contra um Celta. Os dois a 90 km por hora. Qual é mais rápido? Essa é da prova de matemática, galera. Pegadinha. Aristóteles usou essa analogia quando ele tava ensinando lógica pra galera. Nem era ele mesmo. Quero entrar, deixa eu entrar nesse portão. Não tem problema, não quer deixar entrar? Eu tenho... Essas chamas. Eita, nós, pegou fogo no barril, galera. Nós temos, né, o nosso lindo... Ah, agora a gente tem... Lembra que a gente tinha testado um mod que caía artilharia? Nós temos outras artilharias agora, né? A gente tinha o Howitzer de 155 mm, que vai cair agora. Qualquer momento. Nós agora temos, vamos ver a diferença. Ah, um morteiro de 60 mm. Olha. É isso, só tem esse novo agora. Que é um morteiro normal, assim.
Ó, já estoura um carro. E a gente tem, na verdade, novos tipos de explosão. Ah, dá pra fazer ele só ser luz. Ó, eu soltei vários morteiros pequenos, mas em vez de explodir, é pra fazer um paraquedinha com luz. Olha! Nossa, que legal! Isso é muito massa pra mapa mais escuro que tem nesse jogo. Que incrível! Ok, o que mais? Ah, explosivo. É só isso as mudanças. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte. Aqui é o seguinte, essa feira aqui não podia estar sendo feita. Hoje não é dia de feira. O que que acontece, galera? O que que acontece? 23 morteiros de 155 mm. Meu Deus. Ai, meu Deus, galera. Uau! Meu Deus, sumiu a rua inteira. Caraca, quebrou tudo. Nossa, o barulho que isso fez. A gente tem uma metralhadora aqui também, né, pra furar a Kombi. Especificamente pra furar a Kombi. Nós temos o laser, né, que a gente pode usar pra cortar coisas também, né. Isso aqui a gente já viu, em outros vídeos. Mas é um mod que eu gosto muito de ter. Sempre é bom. Nós temos o Airstrike, que não mudou muita coisa pelo jeito. Mas, não, deixa eu mudar tipo. Ah, agora a única diferença do avião, do AC-130, é que a gente pode metralhar na metralhadora mais básica. A gente tem tiro perfurante. Nós temos tiros explosivos. Tiro perfurante de novo, é só isso. Ó, destrói o posto, vamos destruir esse posto, galera. Joga um tiro maior agora. 40 mm no posto. Agora 105 mm no posto. E pra finalizar, 240 mm no posto. Nossa, até lagou o jogo, travou o jogo, galera. Meu Deus. Meu Deus, é muita bomba. Olha isso, galera. Olha a destruição, tá voando. Tá voando coisa pelo mapa inteiro. Cara, sumiu o posto. E agora, uma bomba atômica em cima daquele prédio. Uma mini bomba atômica. É uma mini bomba atômica, galera. Lembre-se. Uma bomba atômica que você pode comprar numa loja qualquer. Nossa, olha isso. Laga tanto. É tanta coisa que ele quebra. Seria legal se tivesse o efeito da bomba atômica, né? Mas não tem, mas tudo bem. É legal do mesmo jeito. Será que eu consigo... Será que o jogo vai deslagar em algum momento pra eu poder ver a destruição? Acho que não, galera. É muito lag. Olha isso. Tem muita... Tipo, virou um biscoito. Um biscoito esfarelado esse mapa. Vamos pro outro mapa, então? Já que esse aqui tá lagando tanto. Nossa, eu não consigo nem jogar o jogo direito. Voltando, né? Esse foi um mapa muito legal, um mapa brasileiro, gostei. Agora eu vou mostrar um mapa, galera, que vocês vão reconhecer. Eu espero que reconheçam. Olha esse mapa que nós temos aqui, galera. Olha esse mapa. Carregando. Um golinho de café. Tadã! E aí, gente, tudo bem? Aqui é o André, bem-vindos a mais um vídeo de mod. Estou aqui sozinho no GM Construct. Eu quero as coisas, olha só. Nunca se viu antes o mapa do Gmod tão realista, galera. Olha só. Esse mapa, eu vejo essa formação e pra mim é algo tão sólido. Eu nunca imaginaria que eu poderia quebrar aquele prédio. Mas é isso que a gente vai fazer agora, galera. Vamos, só que a gente vai testar. Na verdade, eu vou deixar pra gente usar isso aqui em outro mapa, não nesse. Porque esse aqui a gente não sabe como é que ele quebra ainda. Vamos metralhar esse. Vamos metralhar esse prédio. Eu acho que eu posso botar mira nessa arma, sabia? Olha, ficou todas as marcas. E agora, duas miniguns. Vamos perfurar um pouco o prédio. Ó, perfurou ele. Mas ainda não foi nada tão... Ah, eu lembrei. É o quê pra você voar? Ó, fez uns furos. Nossa, esse interior do prédio. Mano, o cara fez cada textura igualzinho no jogo. Isso que é legal. Por isso que parece tanto o mapa. A textura tá igual. Bem, acho que a gente precisa usar um pouquinho de C4, na verdade, pra quebrar o prédio, né, galera? O que vocês acham? Qual é o tamanho da bomba? Eu posso aumentar o tamanho mais do que 100%? Não. Tempo entre as explosões. Não, quero que todas explodam ao mesmo tempo. É, galera. A gente vai explodir esse prédio inteiro.
Nossa, talvez seja muita bomba, viu, galera? Talvez isso aqui lague o jogo de um jeito tão forte que a gente não consiga ver muito bem o prédio caindo. Mas eu queria que o prédio caísse mesmo, sabe? Então eu tô botando muita C4 em todas as paredes. Pra ali pelo menos dar uma caidinha, assim, sabe? Descer um pouco. Lá vai, galera. 3, 2, 1. Quando você ouve só o barulho e não muda a tela, você sabe que você fez algo errado, né? Eu acho que eu botei muita bomba. Mas eu acho que o jogo vai renderizar um frame pra gente. Eu confio no... Eu ia falar no Turned. Eu confio no Teardown. Ele é um jogo que... Uou! Esfarelou. Ih, parou o som do jogo, galera. Putz, crashou. Crashou o jogo, galera. Foi demais. Foi muita bomba. Tudo bem. Travou um pouco aqui. Travou um pouco as coisas aqui, mas é, ó. Já estamos reiniciando o jogo. Calma aí. Jogo, volte pra tela. Aê! Bem, pelo menos a gente viu que esfarelou o prédio, né, galera? Né? Mas eu ainda quero explodir aquele mapa inteiro. Volta lá. Volta pro mapa. Play. E galera, estamos quase chegando no 1 milhão de inscritos. Se você não é inscrito, se inscreve porque vai ajudar muito. Porque falta, na verdade, só 5 mil inscritos pra 1 milhão. E você já pode estar percebendo algumas lindas diferenças aqui no vídeo, não é mesmo, galera? Mas tem muito mais coisa nova que eu quero falar pra vocês. Mas eu tô esperando chegar no 1 milhão pra contar as novidades. Então, vamos lá, galera. Tô ansioso. Eu quero falar pra vocês as novidades, as coisas novas que vão vir pro canal. Olha, dá pra gente quebrar a parede com 12 aqui. Mas eu quero quebrar o prédio. Vamos fazer o seguinte. Me vê aquele avião lá. Me dá aquele avião. Deixa eu entrar no avião. Nossa, o avião passa do lado do prédio. Ok. 240 milímetros nesse prédio aqui. Uou. Putz, ele passou bem por cima, bem na hora. Eu consigo ver o avião. Eu consigo ver o avião, né? Consigo. Legal. Ok. Botava umas metralhadoras não tão explosivas, quer dizer, não tão fortes assim, só pro jogo não parar de funcionar. Como esse prédio, ele é oco, eu acho que vai ser rápido pra gente quebrar ele. Nossa, olha. Olha isso. Cara, a gente já furou o prédio total, assim, só falta quebrar essas partezinhas e ele vai cair. Não vai? Caiu. O prédio tá caindo, galera! Uou! Olha só! Ele tá caindo dentro dele mesmo. Meu Deus do céu, galera. Olha o lag desse jogo. Parou. Meu Deus. Deixa eu sair do avião. Eu quero ver isso mais de perto. Cara, a gente meio que fez um corte transversal. Isso, transversal? Não sei. A gente fez um corte no prédio, galera. Olha só. Olha como ele tá. Olha isso, olha a destruição que fez. Olha por dentro, tudo furado. Como é que tá esse andar aqui? O andar que caiu tudo mesmo. Na verdade, não tem mais um andar que tem, era pra ter aqui. Não, peraí, tem um andar em cima do outro, na verdade. Tem dois chãos, assim. Eu acho. Sei lá, só sei que seria tão legal uma bomba, né? Uma bomba tática, uma bomba atômica. Nossa, eu joguei duas bombas atômicas, na verdade. Quer ver? Lá vai o jogo crashar de novo, galera. Um frame. Vamos lá. Um frame. Só pra gente ver por um segundo tudo esfarelando. É isso que a gente quer, jogo. Uou! Olha lá! Rachou tudo já. Meu Deus. Só que tem mais uma bomba atômica pra bater ali agora. Lá foi... Pronto. Foi a outra bomba atômica agora. E agora acho que o jogo crasha, galera. Agora acho que é demais. Duas bombas atômicas. Eu não sei o que acontece. Porque acabou de explodir tudo. Aí vai ter outra. O que, que vai acontecer? Vai esfarelar mais ainda? Meu Deus do céu, galera. Olha isso. Olha essa destruição, galera. Meu Deus. Eu quero ver isso de perto. Onde eu tô? Ai, meu Deus, eu tô voando. Caça, que... É muito lag, mas eu quero chegar perto da explosão. Vai! A gente tá se aproximando. Nossa, eu fui parar lá no avião, galera. Putz. Olha aquela explosão, galera. Nossa, o jogo tá... Mano, o computador tá gritando, ele tá chorando aqui do meu lado. É muito lag. Meu Deus do céu.
a gente simplesmente sumiu com a parte de baixo do prédio do mapa do Gmod. Nossa, ele tá preso só naquela coluna ali que ficou. É um slideshow, mas é um slideshow tão bonito, né, galera? A gente consegue ver tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo. São tantas pecinhas que o jogo tá tendo que calcular. Eu consigo ver alguns pixels que voou várias peças, mas como a gente tá longe, elas não aparecem muito bem. Mas tá tudo voando. E o prédio tá tombando ainda. Meu Deus do céu, galera. Agora a gente vai testar um mod muito legal. Sobreviva os gigantes. Ai, meu Deus. Esse sim eu quero ver. Ok, tô na minha casa de boa. Ai, meu Deus, os gigantes estão vindo, galera. Os gigantes estão vindo! Uou! Cadê minha metralhadora? Cadê minha metralhadora? Metralhador normal, né? Metralhador normal. Aqui. Saia daqui! Saia da. Meu Deus do céu! Ai, que coisa bizarra. Quebra, quebra a parede. Preciso sair daqui, preciso sair daqui. Mas é um mapa tão pequeno. Nossa, é só isso. Os gigantes vêm destruindo tudo. Deixa eu fazer de novo. Vou dar um restart no mapa. Nossa, mapa minúsculo, galera. É só pra testar mesmo os gigantes. Deixa eu cair fora daqui. Se esconde no banheiro. Se esconde no banheiro. Ah, nossa! Meu Deus, não dá pra se esconder no banheiro. Ah, bate no nariz dele. Ah, meu Deus, ele é um esqueleto. Fogo! Cadê o fogo? Cadê o lança-chamas? Fogo neles, galera. Fogo neles. Fogo nos gigantes. Fogo nos gigantes. Meu Deus, eles pegam fogo mesmo, né, galera? Meu Deus do céu. Agora sim. Matamos eles. Matamos os gigantes no fogo. Meu. Bota umas bombas aí, vai. Eu acho que eu exagero um pouco, né, no tanto de coisa que eu jogo, né, gente? Ó, vai cair um pouquinho. Algumas artilharias. É isso aí, obrigado, exército. Matamos os gigantes, mas destruímos simplesmente tudo desse mapa. Ah, não era um mapa tão legal assim. Tipo, pô, maneiro, sobrevive os gigantes, mas podia ser uma cidade, né? Nossa, mas ia ser muito legal. Porém, a gente tem um mapa que também tem mais bichos, que é o zumbis. A gente precisa pegar o mapa certo dele, certo? Cadê? Trains, Survive the Giants, Outpost. Eu tinha esquecido de baixar o mapa pra usar os zumbis, mas agora eu baixei, galera. Pronto, ó. Basic AI Zumbi Map. Vamos ver como é que estão os zumbis que os caras conseguiram fazer aqui no jogo. Caramba, realmente tem uma campanha. O cara vai fazer uma campanha. Bem, mapa sandbox. Vamos ver como é. Mapa dos zumbis, galera. Tô curioso pra ver. Aperte para. Bem, tem uns carros, uns tanques, umas coisas bem legais aqui, mas vamos pegar o carro de corrida mesmo. Olha lá, os zumbis estão vindo! Olha lá, galera! Ai! Eles estão dando mesmo! Cadê a nossa metralhadora? Vamos testar, galera. Nossa, eu tenho umas armas novas aqui. Olha que legal! Se eu tiro na perna dele, quebra a perna dele. Quebra a perna dele! Caramba, galera, que massa! Que massa! Controlador de zumbi, como assim? Ah, eu posso mandar eles pra algum lugar. Que legal! Loki, o que mais que vem assim? Deixa eu jogar nosso lança-chamas. Ó, vamos fazer os zumbis entrar, subirem e virem aqui. Caramba, que massa! Eles morrem pra dano mesmo. Nossa, e eles percebem onde você tá quando você chega perto. Ó, galera, eu tô num tanque, num APC. Vamos ver o que os zumbis fazem no tanque. Eles quebram as coisas? Bem, pelo menos o nosso tanque eles não quebram, né? A gente pode só passar pela cidade numa boa. Passar por cima de cá. Ó o zumbi preso, ó o zumbi preso. Foi atropelado. Que incrível, galera. Nossa, eu nem imaginava. Tem até um minimapa, na verdade. Deixa eu tirar minha face aqui pra vocês verem, galera. Porque o mapa tá na frente. Ó, tem um minimapa ali na direita, estão vendo? Que mostra aonde tá os zumbis em relação a você. Que incrível, galera. Nossa, o que acontece se eu ir com o nosso tanque ali para aquelas coisas girando? Quebra tudo só? Ou o tanque quebra? Eis a questão. Uou! Uou! Ok, o tanque vai embora. Essas coisas não quebram. Eles são indestrutíveis.
Nossa, o tanque é resistente, né? Como deveria. Muito bom, galera, muito bom. Nossa, vamos dar um restart desse mapa, achei muito legal. Tá na hora, talvez, da gente testar também o nosso canhão de íons, né, galera? Mas esse mapa não tá muito legal pra isso. Esse aqui funciona? Um tanque mesmo. E os zumbis me matam, né? Posso matar eles lá no martelo? Dá pra matar zumbi no martelo, galera. Incrível. Ai, meu Deus! Nossa! Eu só me mato com essa arma. Cara, que legal os zumbis, galera. Mal vejo a hora de ver como que vai ficar esses zumbis depois no modo campanha, com mais mapas, mapa maior, com cidade grande. Olha os zumbis pegando fogo. Posso matar você com isso? Não. Glock. Que mais? Que mais? Nossa! Saca só, galera. Então, olha só. A gente pode usar o AC-130, ó. Acaba com ele. Eita, nós, eu vi errado. Ó, mas eu me matei. Pô, mas que legal, galera. Deixa eu fazer mais uma vez, ó. Só pra fazer o ataque contra os zumbis pelo avião. Cadê? São zumbis isso aqui? São. Olha só. Olha que massa. Ó, tem vários zumbis aqui. Vamos mudar um tiro um pouquinho maior. Nossa, um mega tiro. Olha que legal. Nossa, isso é muito massa, galera. Mata os zumbis. Daí, ó, matei todos os zumbis. Muito bom, que coisa linda, galera. Que coisa linda. O que mais que a gente tem para testar? Eu lembro que tinha mais alguma coisa, né? Spring Isles. Vamos ver, a gente já tinha visto esse mapa, será? Não lembro. A gente pode escolher. Eu acho que eu tinha. Se pá, a gente tinha realmente vindo pra esse mapa. Dá pra escolher, né? Antes, o que ele vai ter. Olha que mapa lindo. Sim, a gente tinha vindo pra cá. Aqui é um lugar perfeito pra gente testar o nosso canhão de íons, galera. Olha só, temos uma casa muito linda aqui. Olha, tem até mesa, móveis. Perfeito pra gente testar. Nossa, eu ainda tô com as coisas dos zumbis. Eu posso spawnar zumbis aqui? Seria muito bom se eu pudesse spawnar eles. Poxa, o cara devia ter colocado um spawn de zumbi. Mas enfim. Vamos testar então o Ion Cannon Beacon. Tem que selecionar. Ai, meu Deus. Fez um barulho. Mas acho que eu tenho que esperar um pouco. Ion Cannon Beacon deployed. Ai, meu Deus do céu. Ion Cannon satellite. O que que eu fiz? Tá vindo o satélite. 20 segundos. Ah, eu deixei no chão. Vai estourar o gazebo aqui. Não, peraí. Eu quero estourar a casa, não o gazebo. É gazebo o nome daquilo? Meu Deus, eu tô muito esquecido hoje, galera. Não lembro o nome das coisas. Não, eu quero estourar essa casa bonita aqui. Então a gente vai... Opa, desculpa aí. A gente vai pegar o Ion Cannon e a gente vai colocar no chão. Ô, louco, tem uma TV. Que legal. Então vamos plantar aqui o negócio. Ai, meu Deus. É agora a hora, galera. Então a gente chamou um satélite pra soltar um laser dentro dessa casa, galera. Ai, meu Deus. Ainda bem que a gente pode voar. 10 segundos, galera. Meu Deus! Uau! Uau! Meu Deus, galera, que incrível! Nossa! Pulverizou. Começou até uma música, acho que era pra... Acho que eu entrei no modo de jogo mesmo. Caraca! Sumiu tudo. Meu Deus, mas esse mapa não é um bom mapa pra gente testar isso. Esse aqui, a gente tinha já jogado nele. Caramba, galera. Que incrível. Vamos de novo no mapa do Brasil.
tacar um negócio desse dentro da agência. Que louco! Cara, esse mod é muito legal, vou ter sempre ele nos vídeos. Aqui, entra aqui. Com licença, galera, eu preciso... Tá fechado? Ah, tá. Gente, eu preciso falar com o gerente. Deixa eu... Eu preciso falar com o gerente, galera. Deixa eu falar com o gerente, pelo amor de Deus. Não aguento mais esse feriado que não abre. Ninguém pode ver o que eu tô fazendo. Então aqui, ó, eu vou deixar... Aqui. Bem no meio de tudo. Ion cannon beacon deployed. Ok. Ai, meu Deus do céu. Warning. Ion cannon satellite approaching. Nossa, tem um negócio. 20 seconds. Galera, a gente vai explodir tudo isso aqui. Toda a agência bancária. 15. Desculpa, é o Branco do Brasil. Ai, meu Deus. Tá na hora, galera. 10. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. 6. 5. 4. Ai, meu Deus, galera. 2. 1. Foi! 0. Uou! Aquele lag, aquela tensão desse lag. É muita coisa que some, que explode. Ok. Nossa! Nossa, tá subindo as coisas. Cara, o que aconteceu? A explosão ficou contida, acho que lá dentro. Ué? Cara, acho que tinha tanta coisa dentro, ali naquele lugar que a gente colocou, que a explosão... Nossa, ela fez uma destruição, mas ela não explodiu tanto. Meu Deus, mas explodiu tudo sim, galera. Olha o lado desse lugar. Olha isso. Não quebrou o teto, mas olha o quanto que quebrou aqui. Meu Deus do céu. Caraca, isso era uma construção, galera. Era. Não é mais. As luzes ainda funcionam, olha só, a qualidade. Meu Deus, ó. Daqui que eu tinha entrado. Que loucura. Que lag. Meu Deus do céu, galera. Grandes lags, né? Mas, gente, esse foi mais um vídeo de jogando com mods Teardown. Lembrando que esse vídeo foi patrocinado pelo Space Flux, o jogo mais doido de fractais e tiro. Loucura total e rato que arrota. E lembrando que estamos chegando a 1 milhão, então se você não se inscreveu ainda, se inscreva. Vai ajudar muito pra gente poder... Pra eu poder mostrar pra vocês as coisas novas que eu tô esperando, né? Pra estar chegando no 1 milhão, esse marco incrível, né? Depois de 10 anos de canal, finalmente chegando. E galera, pra finalizar, vamos explodir o posto. Porque é importante. Ó, bota uma C4 em tudo aqui. C4 pra você também. C4 em você também, C4 no carro, C4 aqui também, aqui também, aqui também, aqui também, no ônibus todo. Ó, galera, eu vou explicar agora pra vocês o que acontece quando você fuma no posto. E se você não fuma no posto, o que acontece com seus pulmões? Aqui! Isso que acontece. Nossa, nossa! Caramba, estilhaço! E sumiu, galera. Sumiu o posto. Sumiu o seu pulmão. É isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. E... Falou!